Fala galera, beleza? Aqui é o Walter da distribuidora Planalto. Sim, é ele mesmo. É o seguinte, ó, hoje eu vou ensinar vocês como abrir um pack de long neck. Por incrível que pareça, ainda tem gente que não sabe. Você sabe? Duvido. E eu vou te ensinar a fazer isso, por quê? Pra você não ter que passar vergonha na casa da sua namorada. Chegou na distribuidora, comprou um packzinho de Stella, um packzinho de Budweiser, né? Chega lá na casa da namorada, rasga de tudo quanto é jeito, deixa a cerveja cair, passa a maior vergonha. O negócio é o seguinte, a coisa mais simples do mundo. Todo pack tem um buraquinho, só de um lado, tá certo? O que você vai fazer? Você vai procurar esse buraquinho, ó, desse lado não tem, então tá no outro lado. Olha só, você achou o buraquinho, o que você faz agora? Você enfia o dedo dentro do buraquinho, enfiou e rasga, olha só. Pronto, olha que beleza. Você deixa de ser um cara amador, não é? Ó, comprou o pack de Budweiser, levou pra casa da namorada. Vamos abrir, meu bem? Vamos. Cadê? Tá caçando aqui, não acha... Não acha. Procura. Opa, tem um buraquinho. O que você faz? Enfia o dedo dentro do buraquinho. Enfiou e depois você só puxa. Pronto. Olha aí, ó. Viu? Ainda faz uma moral com o sogro, não é? Cara, puta merda, o cara é fera, hein? É isso aí, ó. Simples e prático.